Olá pessoal, tudo bem? Vamos estar fazendo aqui, ó, esse jogo de cozinha, tá? Ó, esse é o tapete da pia. Eu vou estar fazendo aqui o tapete da pia e o tapete do pé do fogão, tá bom? Então vamos começar? Se inscreva no canal para não perder aí nenhuma aulinha, tá bom? Vamos lá começar? Olha só, se você quiser começar pelo o tapete do pé do fogão, você começa com 46 correntinha. Ou se você quiser começar pela passadeira que fica no pé da pia, começa com 59 correntinha, tá bom? Eu vou começar aqui pelo o tapete do pé da pia, que é com 59 correntinha, tá bom? Então eu vou fazer aqui, ó, um nozinho inicial. E aqui eu vou fazer 59 correntinha, tá bom? Uma, duas, três, quatro. Fiz aqui, ó, 59 correntinha. Agora eu vou fazer mais quatro, ó. Uma, duas, três, quatro. Vou laçar e vou pular aqui, ó. Um, dois, três, quatro. No quinto ponto, vou fazer um ponto alto. E vamos fazer um ponto alto para cada correntinha. Vamos ficar aí com 59 pontos altos, tá bom? Voltando aqui, olha só, fiz aqui, ó, 59 pontos altos, tá? E aqui, ó, sobrou uma correntinha. Eu acho que eu fiz uma correntinha a mais, tá? Então, vamos aqui, ó, tirar ela. Eu venho aqui, ó, e puxo essa linha bem aqui e tiro ela, ó, tá? É bem fácil. Aí, eu ajunto aqui, tá bom? Agora, vamos trabalhar e cobrir essa ponta de linha. Então, aqui, ó, juntamente com esse último ponto alto, eu vou colocar mais seis pontos altos, tá bom? No mesmo lugar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Seis pontos altos no mesmo lugar. Você que está fazendo aí o tapete menor, que é com 46 correntinha, vai ficar aqui, ó, 46 pontos alto, tá bom? Aí você faz aqui do mesmo jeito que eu fiz esse, tá bom? Então vamos dar seguimento aqui até chegar lá no último ponto alto que tem aqui de base, tá? Até chegar aqui, ó, na última correntinha aqui desse lado, tá bom? Então, vou fazer aqui, já volto com você. Voltando aqui, ó, fiz aqui também, ó. Deu o mesmo tanto de ponto daqui, tá? Aquele último ponto alto da curva aqui, ó. Eu começo a contar com ele, tá? E deu aqui, ó, 59 pontos altos, tá bom? Então, aqui, ó, nesse último ponto alto, eu vou fazer cinco pontos altos aqui dentro, ó. Junto com esse último, tá bom? Um, dois, três, quatro e cinco. Aí eu venho aqui, ó, na terceira correntinha, vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Pronto, finalizei a primeira carreira, tá bom? Vamos fazer a segunda carreira. Vou fazer três correntes e vamos fazer ponto alto sobre cada ponto alto de base.
Voltando aqui, olha só, fiz aqui, ó, 59 pontos alto, tá bom? Se você estiver fazendo o tapete menor, vai ficar aí com 46 pontos alto, tá bom? Então vamos aqui, ó. Vou vir aqui, ó. Aqui vamos fazer 5 aumentos. Então, 5 grupinhos de 2 pontos alto junto, tá bom? Então, vou fazer aqui, ó. 1. Três, quatro, e cinco. Cinco grupinho de dois pontos alto, tá bom? Aqui, ó, um. Aqui, ó, um, dois, três, quatro e cinco. Agora vamos fazer 59 pontos altos sozinho desse lado. Se você estiver fazendo menor, é 46 pontos altos sozinho, tá bom? Então vamos começar aqui, ó. Voltando aqui, ó, fiz aqui 59 pontos altos sozinho, tá? Agora vamos fazer aqui 5 grupinhos de 2 pontos altos junto, tá? Vou fazer aqui e já volto com você. Um, dois, vou fazer aqui e já volto. Você que está fazendo aí o tapete menor, aqui ó, tem que dar 46 pontos altos, tá? Não esquecendo aí. Olha só, tem aqui ó, um, dois, três, quatro, cinco. Grupinho de dois pontos altos, tá bom? Vou vir aqui, ó, na terceira correntinha, vou fazer um ponto baixíssimo. Ó, ficou assim a segunda carreira. Vamos começar aqui a terceira carreira. Vou fazer, ó, três correntes e ponto alto sobre cada ponto alto de base aqui na lateral, ficando aí com 59 pontos altos, tá bom? E você que tá fazendo o tapete menor é 46 pontos alto. Voltando aqui, ó, fiz aqui 59 pontos alto, tá? Você que está fazendo aí o menor é 46 pontos alto. Aí agora vamos fazer 10 aumentos, tá bom? 2 pontos alto junto. No próximo, dois pontos altos junto, assim até ficar com 10 grupinhos de dois pontos altos junto, tá bom? Fiz aqui, ó, 10 grupinhos de dois pontos altos junto, tá bom? Agora vamos fazer aqui 59 pontos altos sozinho, e você que está fazendo o menor. É 46 pontos altos sozinho, tá bom? Então, vou fazer aqui. Quando chegar aqui, ó, na curva, você faz 10 grupinhos de 2 pontos altos junto, tá bom? Então, vou fazer aqui essa carreira, finalizar essa carreira e já volto com você. Voltando aqui, olha só, fiz aqui por toda a volta e fiz aqui os 10 aumentos, tá? Então, vou vir aqui, ó, na terceira correntinha, vou fazer um ponto baixíssimo, tá bom? Finalizando aí, ó, a nossa base, tá bom? Agora, vamos começar a subir o nosso tapete, tá? Então, vem aqui, ó, vem, pega aqui, ó, essas duas alcinhas, ó, e faço um ponto baixíssimo.
Aqui vamos começar. Uma, duas, três. E vou fazer no próximo um ponto alto. No próximo, mais um ponto alto. E no próximo aqui, mais um ponto alto. Ficando aí, ó, quatro pontos altos, tá bom? Com as três correntinhas. Vou fazer, ó, duas correntes. Pulo um, dois no terceiro. Vamos fazer um ponto alto. E fazendo aí quatro pontos altos. Fiz aqui, ó, quatro pontos altos. Vou fazer duas correntes. Pulo um, dois no terceiro. Vamos fazer aí um ponto alto para cada um, ficando aí com quatro pontos altos, tá bom? Pronto, fiz quatro pontos altos. Vou fazer duas correntes e assim vamos fazer até chegar aqui, ó. Esse aqui eu vou ficar com 10 grupinhos de quatro pontos altos. Voltando aqui, ó, fiz aqui, ó, um, dois, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 grupinho, tá bom? Você que está fazendo menor, é 8 grupinho de 4 pontos altos, tá bom? Então, vamos aqui, ó, fazer duas correntes, pulo um, dois, no terceiro ponto, vamos fazer três pontos altos juntos. Uma, duas correntes, pulo um, dois, no terceiro, três pontos altos junto. Vamos fazer aí até ficar com seis grupinhos de três pontos altos, tá bom? Voltando aqui, ó, fiz aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis grupinhos de três pontos altos junto, tá? Agora, eu vou fazer duas correntes. Pulo um, dois no terceiro ponto, vamos fazer um ponto alto. No próximo, mais um ponto alto. E no próximo, mais um ponto alto. E no próximo, mais um ponto alto. Ficando aí, ó, com quatro pontos altos, ó. Tá bom? Vou fazer duas correntes. Pula um, dois no terceiro ponto, vamos fazer aí os grupinhos de quatro pontos altos, tá bom? Vou fazer aqui do outro lado, igual que eu fiz desse lado aqui, tá? Vai ficar aí 10 grupinhos de quatro pontos altos, tá bom? Separado aí por duas correntinhas. Voltando aqui, pessoal, ó. Na minhas contagens aqui, passou dois pontos a mais. Tá? Mas todo mundo erra. Então, vamos acertar esses dois pontos aqui, ó, nessas última o último grupinho de quatro pontos altos, tá bom? Então, eu vou tirar aqui, ó, esse grupinho, tá? Deixei aqui um, tá? Então, eu vou vir aqui, ó, laço e seguro. Vou no próximo, laço e seguro, tá? Ó, peguei dois pontinhos. Então, vamos finalizar eles aqui, ó. Ficando aí o ponto alto, tá bom? Então, vou no próximo e faço mais um ponto alto. E no próximo, mais um ponto alto. Ficando aí os quatro pontos altos, tá bom? Vou fazer duas correntes. Vamos eliminar mais um pontinho, tá? Então, pulo aqui, ó. Um, dois. No terceiro, eu faço um ponto alto. No próximo, vamos eliminar mais um, ó. Laço e puxo. Vou no próximo, segura aqui, ó. Vou no próximo, ó. Laço e seguro, tá? Então, eliminando dois pontos aqui, ó, tá? Passo todos, fica dois na agulha e passo os dois. Ficando aí o segundo ponto alto, tá bom? E vou fazer mais dois pontos altos, um para cada ponto de base. Pronto, ficando aí os 10 bloquinhos de quatro pontos altos, tá bom? Se o seu que está fazendo menor sobrar aqui, ó, você faz do mesmo jeito, tá bom?
Então, vou fazer, ó, duas correntes, pulo um, dois, no terceiro, vou fazer três pontos altos junto. Duas correntes, pulo um, dois, no terceiro, três pontos altos junto. Vamos fazer aí até ficar com seis grupinhos de três pontos altos, tá bom? Voltando aqui, olha só, vou fazer duas correntes, vamos fazer aqui o último grupinho, tá? Ó, pulo um, dois, no terceiro, vou fazer três pontos altos junto. Ó, fiz três pontos altos junto e ficou dois pontinhos, tá vendo? Deu certinho aí desse jeito, tá? Então, caso aconteça, você distribui aqui fazendo, ó, desse jeito que eu fiz, tá? Fica bem legal, ó, e bem discreto, ó. Não aparece, tá? Agora vamos aqui finalizar. Eu vou fazer duas correntes. Vou aqui na terceira correntinha e faço um ponto baixíssimo. Vamos começar a próxima carreira, tá? A próxima carreira vai ser cinco correntinhas, tá bom? Essa carreira foi com quatro pontos altos. Então, essa próxima é cinco correntinhas. Ó, uma, duas, três, quatro e cinco. Laço, venho aqui, ó, e faço um ponto alto. Aqui, ó, no espacinho, dois pontos altos. Em cima desse ponto alto, um ponto alto. Ficando aí, ó, quatro pontos altos. Duas correntes, venho aqui, ó, nesse ponto alto e vou fazer um ponto alto. Em cima, dentro do espacinho, dois pontos altos. E aqui, ó, sobre esse ponto alto, eu vou fazer um ponto alto, tá bom? Então, vamos fazer aí por toda a lateral. Quando chegar aqui, ó, esse último bloquinho, eu volto com você, tá bom? Vou fazer aqui e já volto. Voltando aqui, ó, fiz aqui até chegar aqui, ó, nesse último bloquinho, tá? Então, eu vou fazer duas correntes e venho aqui, ó, nesse ponto alto e vou fazer um ponto alto. Duas correntes e vamos vir aqui, ó, para esses grupinhos, vamos fazer um ponto alto no primeiro ponto alto. Um ponto alto no segundo e no terceiro ponto alto, dois pontos altos. Duas correntes, vamos no próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E aqui no terceiro, dois pontos altos. Então, vou fazer aqui até chegar aqui, ó, no primeiro grupinho de quatro pontos altos. Voltando aqui, ó, fiz aqui, tá? Agora vamos trabalhar aqui, ó, do mesmo jeito que nós fizemos desse outro lado, tá bom? Então, fiz aqui, ó, duas correntes, eu vou vir em cima desse ponto alto e vou fazer um ponto alto. Duas correntes, vou lá, ó, naquele ponto alto e vou fazer um ponto alto. No espacinho, dois pontos altos. Em cima do ponto alto, eu vou fazer o ponto alto. Duas correntes, e assim vamos fazer até chegar aqui no último grupinho, tá bom? Voltando aqui, pessoal, já fiz aqui a lateral, tá? Então, aqui, ó, nesse último bloquinho de quatro, eu vou fazer, ó, duas correntes, vou vir nesse ponto alto e faço um ponto alto. Duas correntes e vamos lá nos grupinhos de seis aqui, ó. Esses seis grupinhos de três pontos altos. Vamos fazer um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo.
E dois pontos altos no terceiro ponto alto. E assim vamos fazer nesses seis grupinhos que tem aqui, tá bom? Vou fazer aqui e já volto com você. Voltando aqui, pessoal, já fiz aqui, tá? Agora vamos finalizar. Vou fazer, ó, duas correntes. E vou vir aqui, ó, na terceira correntinha. Vou fazer um ponto baixíssimo, tá bom? Finalizando aqui essa carreira, tá? Então, eu vou dar seguimento à minha peça e você dá seguimento aí à sua, tá? Essa aqui, ó, tanto essa como a base do tapete menor é igualzinho, tá bom? Só aqui que era menor, mas o modelo é igualzinho, tá bom? Então, daqui, ó, para cima, eu vou estar fazendo 9 carreiras, tá? Fiz a primeira e a segunda. Agora, eu vou fazer mais carreira até completar 9 carreiras, tá bom? Essa carreira, nós começamos com 4 pontos altos. Essa foi com 5 correntinhas. Então, essa próxima, vamos começar com 4 pontos altos, tá bom? Então, faço, ó, 3 correntes no espacinho, 2 pontos altos. Aqui, ó, em cima desse ponto alto, eu faço o ponto alto. Duas correntes e vou direto lá naquele ponto alto e faço o ponto alto. No espacinho, dois. E em cima do ponto alto, vamos fazer aqui o ponto alto. Tá bom? Então, ele é repetição, tá? E eu vou estar fazendo o meu aqui, as minhas 9 carreiras, contando com essa primeira carreira de bloquinho, tá? Então, daqui, ó, para cima, vamos fazer aí 9 carreiras, tanto como essa passadeira, como o tapete menor, tá bom? Então, vamos fazer aqui, já eu volto. Voltando aqui, pessoal, ó, já fiz aqui, ó. Aqui eu fiz, ó, daqui, ó, do início de bloquinho, tem um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 carreiras, tá bom? Agora, vamos fazer aqui uma carreirinha de pontos altos, tá? Então, aqui eu vou fazer, ó, 3 correntes. E vou fazer dentro do espaço, 2 pontos altos. E vamos estar fazendo um ponto alto para cada ponto alto de base. E no espaço de 2 correntes, 2 pontos altos, tá bom? Então, vou fazer aqui até chegar aqui, ó, nesse primeiro espacinho dessa parte oval, tá bom? Então, vou fazer até nesse espaço. Quando chegar nesse aqui, eu volto com você, tá bom? Chegando aqui, ó, fiz aqui até chegar aqui, ó. Aqui, ó, nesse primeiro espacinho dessa parte oval, eu vou estar fazendo 3 pontos altos no espacinho, tá bom? Um. Dois. Três. E cada ponto alto, vamos estar fazendo um ponto alto, ó. Chegando aqui, ó, aonde tem o aumento, vamos manter aqui o aumento, tá? Então, aqui eu vou fazer 2 pontos altos junto. E chegando no espacinho de 2 correntes, vamos estar fazendo 3 pontos altos, tá bom? Fiz 3 pontos altos, eu vou fazer um ponto alto para cada ponto alto de base. E quando chegar aqui, ó, faz o aumento normal e cada espacinho, ó, 3 pontos altos, tá bom? Essa parte oval eu vou estar fazendo desse jeito, tá? Em cada espaço, 3 pontos altos. E continua fazendo os aumentos aonde é o aumento, tá bom? Essa parte aqui também do mesmo jeito.
E na lateral aqui, ó, vamos estar fazendo dois pontos altos em cada espacinho, tá bom? Quando chegar aqui, ó, você fizer essa parte oval com três pontos altos no espacinho. Esse aqui também você vai fazer três pontos altos, tá bom? E nos demais é dois pontos altos, tá bom? Então, vou fazer aqui e já volto com você. Voltando aqui, ó, já fiz aqui por toda a volta, tá? Agora vamos finalizar. Vou vir aqui, ó, nesse último grupinho de aumento e vou fazer aqui o aumento, que é dois pontos altos junto. E aqui, ó, naquele espacinho, eu vou fazer três pontos altos. Pronto, três pontos altos. Então, vamos finalizar aqui, ó, na terceira correntinha. Pronto. Aqui, eu vou cortar o fio. Cortei aqui, ó, um tamanho assim, tá? E vou dar seguimento bem aqui assim, ó, tá bom? Então, vou pegar aqui minha linha. Vou fazer um nozinho inicial. E vamos vir aqui, ó, tá? Nessa parte lateral, tá? Então, vou colocar aqui, ó, a minha agulha, qualquer local, tá bom? Sendo que aqui perto da parte oval. Vou puxar aqui, ó, minha linha. E aqui eu vou fazer sete correntinhas. E já vou estar arrematando essa ponta, tá bom? Então, vou fazer, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Fiz sete correntes, eu vou laçar no mesmo lugar, vou fazer um ponto alto. Pronto, ficou aqui, ó, uma alcinha, tá bom? Então, eu vim aqui, ó, pulo. Vou pular aqui, ó, uma, duas, no terceiro ponto, vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, corrente, pulo um, dois, no terceiro, um ponto baixo. Uma, duas, três, corrente, pulo um, dois, no terceiro ponto, um ponto baixo. Uma, duas, três, corrente, pulo um, dois, no terceiro, um ponto baixo. Pronto, ficou assim, ó. Essa alça e três alcinhas de três correntes, tá bom? Agora aqui eu vou laçar, vou pular um, dois, no terceiro vou fazer um ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntes, laço no mesmo lugar e vou fazer um ponto alto. Ficando assim, ó, tá bom? Então, uma alça de sete corrente para começar, tá bom? E fica uma, duas, três alça de três corrente, um ponto alto, quatro corrente, um ponto alto no mesmo lugar, tá bom? Então, assim nós vamos estar repetindo por toda a volta. Vou fazer mais um com você. Vou pular aqui, ó, uma, duas no terceiro ponto, eu faço um ponto baixo, ó, tá bom? Aí eu começo uma, duas, três corrente, pulo um, dois no terceiro, um ponto baixo. Uma, duas, três corrente, pulo um, dois, no terceiro, um ponto baixo. Uma, duas, três corrente, pulo um, dois, no terceiro, um ponto baixo. Ficando aí, ó, uma, duas, três alça de três corrente, tá bom? Aí eu vou laçar, pulo um, dois, no terceiro, faço um ponto alto, quatro corrente. E um ponto alto no mesmo lugar. Tá bom? Então, fazendo desse jeito aqui. Quando for finalizar, nós vamos finalizar com três alças de três correntes, tá bom? Voltando aqui, pessoal, já fiz aqui por toda a volta. E fiquei aqui com uma, duas, três alças. E ficou dois pontinhos aqui, ó. Tá vendo?
Então é assim que tem que ficar. Por acaso o seu não deu assim, então você acrescenta, desmancha aqui um pouquinho essas alcinhas e acrescenta aqui, ó, mais 3 pontos alto ou faz aí uma adaptação, tá bom? Então o meu aqui deu certinho, tá? Ficou aqui as 3 alcinhas e 2 pontinhos aqui, tá bom? Então eu venho aqui, ó. Deixa eu colocar de volta esse ponto. Então eu venho aqui, ó, e pego aqui, ó, uma, duas na terceira alcinha dessa primeira alça aqui de 7 correntinhas, tá bom? E faço aqui um ponto baixíssimo, finalizando essa carreira, tá bom? Então eu venho aqui para dentro e faço um ponto baixo e mais 2 correntinhas, ó, mais 2 correntinhas e deu aqui a altura de um ponto alto, tá bom? E vou fazer mais 8 pontos alto. Com esse aqui vai ficar 9 pontos alto. Fiz aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos alto, tá bom? Então, sem nenhuma correntinha, eu venho aqui nessa alça e faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, vou na outra alça, um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, na outra alça, um ponto baixo. Laço e venho aqui, ó, e faço 9 pontos alto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 9 pontos alto. Aí eu venho na outra alça e faço um ponto baixo. Uma, duas, três corrente. Na outra alça, um ponto baixo. Uma, duas, três corrente. Na outra alça, um ponto baixo. Laço e venho na alça aqui, ó, de 4 correntinhas e vou fazer 9 pontos alto, tá bom? Então vou fazer assim, ó, por toda a volta. Essa carreira vai ficar 9 pontos alto e 2 alcinhas. 9 pontos alto e 2 alcinhas, tá bom? Voltando aqui, pessoal, já fiz por toda a volta. Agora vamos finalizar, tá bom? Vou vir aqui, ó, nessa segunda corrente, tá? Porque aqui tem um ponto baixo e 2 correntes. Então, vou vir aqui pegando a alcinha de trás, ó. E faço um ponto baixíssimo. E aqui eu vou fazer 3 correntes. Uma, duas, três, que dá aqui a altura de um ponto alto. E vou fazer mais uma de separação, ficando 4 correntinhas, tá bom? Laço, pega aqui o próximo, ó, só a alcinha de trás e faço um ponto alto. Uma corrente, vou no próximo, ó, pegando a alcinha de trás, ó. Faço um ponto alto, uma corrente, e assim vamos fazer, ficando aí com 9 pontos altos, tá bom? Com uma correntinha de separação. Vamos contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. 9 pontos alto com a correntinha de separação, tá bom? Sem nenhuma correntinha, eu venho aqui nessa alça, ó, e faço um ponto baixo. Uma, duas, três corrente. Vou na outra alça e faço um ponto baixo. Sem nenhuma corrente, eu laço, pega aqui, ó, e vamos fazer ponto alto sobre cada ponto alto com uma correntinha de separação e pegando somente a alcinha de trás, tá bom?
juntinho. Olha só, tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove, tá bom? Sem nenhuma correntinha. Vem aqui nessa alça e vou fazer um ponto baixo. Três corrente. Na próxima alça, um ponto baixo. Laço e já vamos estar fazendo aí nesse outro grupinho, tá bom? Então, assim eu vou estar fazendo em toda a volta, em cada grupinho, vou estar fazendo aí os 9 pontos altos com a correntinha de separação. Voltando aqui, pessoal, já fiz aqui por toda a volta, tá? Agora vamos finalizar. Vou vir aqui, ó, na terceira correntinha, vou fazer um ponto baixíssimo, tá bom? Finalizando aí a nossa carreira. Agora vamos aqui, ó, para esse espaço de uma correntinha, vou fazer um ponto baixo, três correntes e um picô, ó. Pega aqui, ó, as duas alcinhas da frente, tá? E faço um ponto baixo. Vou no próximo, faço um ponto baixo, três corrente e o picô, pegando as duas alcinhas da frente, ó. E aqui eu faço um ponto baixo. Vou no próximo, um ponto baixo, três corrente e o picô. Vou no próximo, um ponto baixo, cinco corrente. Uma, duas, três, quatro, cinco e faço picô. No próximo, um ponto baixo, três corrente e o picô. No próximo, um ponto baixo, três corrente e o picô. No próximo, um ponto baixo, três corrente e o picô. No próximo, um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. Vem aqui naquela alcinha, um ponto baixo. Tá bom? Então, fizemos aqui, ó, em um leque, ó, ficando assim. Um, dois, três picô de três corrente, um picô de cinco corrente, três picô de três corrente, dois pontos baixo, aqui na alcinha, ó, um ponto baixo, e vamos lá pro outro, ó, começar, ó. Aqui tem o primeiro ponto alto, então, aqui, ó, nesse espacinho antes do primeiro ponto alto, eu faço um ponto baixo, no próximo já começa, ó. Faço um ponto baixo, três corrente e o picô. Assim a gente vamos fazer por toda a volta, tá bom? Então, vou fazer mais esse com você. Aqui eu faço um ponto baixo, três corrente e o picô. No próximo, um ponto baixo, três corrente e o picô. No próximo, um ponto baixo, cinco corrente e o picô. No próximo, um ponto baixo, três corrente. E o picô. No próximo, um ponto baixo, três corrente e o picô. No próximo, um ponto baixo, três corrente e o picô. Aí, vem aqui, ó, nesse aqui eu faço um ponto baixo. No próximo aqui, ó, um ponto baixo. Naquela alcinha que ficou aqui, ó, e faço um ponto baixo. Aqui, ó, no próximo aqui, ó, desse outro grupinho, faço um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo e já começo a fazer o picô, tá bom? Então, vamos fazer assim por toda a volta. Vou fazer aqui e já volto com você, tá bom?
Voltando aqui, pessoal, já fiz aqui, ó, por toda a volta. Agora vamos fazer o acabamento, tá bom? Vou vir aqui, ó, e vou fazer um ponto baixo e vou aonde eu comecei, vou fazer um ponto baixíssimo, tá bom? Ó, fiz o ponto baixíssimo, eu vou cortar. E vou fazer aqui o arremate, tá bom? Ficando assim, ó, o nosso trabalho, ó. Ficando assim o nosso tapetinho, tá bom? Vou fazer aqui o acabamento. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima aula. Tchau, tchau!